Manuscrito revela que humanos têm poderes sobrenaturais. Os seres humanos possuem poderes sobrenaturais, mas a maioria de nós não tem consciência deles. Mas, para nossa sorte, existe um manuscrito antigo que não apenas o confirma, mas também o revela em grande detalhe. A matriz divina é uma rede de energia que conecta tudo, desde a menor e mais insignificante parte, até a maior e mais importante parte de todo o nosso universo, é formada por uma rede de muitos filamentos semelhantes aos do nosso cérebro. Em 1944, o pai da teoria quântica, Max Planck, fez a opinião pública se manifestar ao dizer que só havia energia pura em um único lugar do mundo, onde todas as coisas tiveram um começo. Segundo o pesquisador Greg Braden, que se dedica a esse tipo de estudo há mais de 20 anos, ele disse que as últimas descobertas apoiam a teoria de que a matriz especial de que Planck falou realmente existe, e que é uma matriz divina. Anteriormente, Planck afirmava que esta matrix tem sua origem nas estrelas, nas rochas, no DNA, e na vida, praticamente em tudo que existe. Microscopicamente não há manifestação física desse fenômeno, mas indicasse que tudo é obra da vibração, ou melhor, consequência da energia acumulada. Vivemos em um universo cheio de energia, considerando que até nós mesmos somos formados por essas vibrações de energia. Planck já afirmava através da física quântica que estamos todos conectados através de nossa própria energia. Da mesma forma, uma série de experimentos científicos conseguiram demonstrar que nosso DNA é capaz de mudar graças à energia de nossos sentimentos e emoções, ou seja, nossas vibrações. O que nos revela uma nova forma que tem energia para se conectar com toda a criação. Essa energia é uma teia entrelaçada que conecta toda a matéria e simultaneamente afeta nossas próprias vibrações. Os cientistas que realizaram um experimento na companhia de Planck chegaram à conclusão de que as frequências energéticas mais altas que existem são as do amor, e estas impactam fisicamente o meio ambiente, produzindo transformações em nosso DNA e em nosso ambiente mais próximo. É graças ao fato de termos muito mais poder do que imaginamos. Por milhões de anos ouvimos rumores sobre o imenso poder que possuímos, principalmente através da Bíblia, mas infelizmente, essa informação nunca foi disponibilizada publicamente para a humanidade, fazendo-nos ignorar completamente a existência de nosso poder, permanecendo oculto pela Igreja, para nos tornar mais fracos e controláveis. Mas a situação tomou um rumo inesperado a nosso favor desde que foi descoberto o manuscrito do Grande Código de Isaías, junto com outros textos essênios, como o das Cavernas de Qimra, no Mar Morto, do ano de 1946. Atribuído ao profeta Isaías, este texto data de cerca de 2000 anos, o texto narra com riqueza de detalhes muitos futuros possíveis para cada momento de nossas vidas, e muitos deles foram escolhidos inconscientemente. Cada um desses futuros está em estado de repouso, esperando para ser escolhido por meio de decisões tomadas no presente. O Código de Isaías narra com precisão cada uma dessas possibilidades, em uma linguagem que estamos apenas começando a decifrar. Isaías descreve a ciência em seus textos com exemplos simples. Greg Braden refere-se ao facto de ter existido uma tecnologia avançada amplamente utilizada na Antiguidade, que desapareceu no século IV, como consequência deste desaparecimento e da destruição de livros peculiares ou relegados à escola de mistérios, perderam-se na tempo. Atualmente, algum tempo após a descoberta dos manuscritos do Mar Morto, todas as informações estão reaparecendo. O cientista nos fala de uma tecnologia muito simples, universalmente conhecida como oração. Esta palavra, com os termos corretos, nos daria a possibilidade de realizar coisas extraordinárias. Mas é claro, quem saberia usá-lo corretamente? Os pergaminhos encontrados no Mar Morto são extremamente importantes para a humanidade adormecida. Porque atualmente, muitos vivem sujeitos às forças espirituais das religiões da moda, dos movimentos da nova era, dando o poder de decidir seu destino a qualquer um, exceto a si mesmos. O manuscrito descoberto explica perfeitamente como podemos escolher conscientemente o futuro que queremos viver, revelando as chaves do nosso papel como criadores da nossa realidade. Entre essas chaves estão as instruções para um modelo perdido de oração,
ao qual a ciência quântica atribui o poder de curar nosso próprio corpo, trazer paz duradoura e prevenir grandes tragédias climáticas que a humanidade poderá enfrentar em pouco tempo. Greg Braden disse que pouco a pouco estamos aceitando a possibilidade de que existe um novo campo de energia totalmente acessível e que nosso DNA é capaz de se comunicar com os fótons através desse campo. A chave para obter um resultado, dentre todas as possibilidades existentes, está na capacidade que temos de sentir que nossa escolha já foi criada e está acontecendo neste momento. Ver a oração dessa maneira como um sentimento nos leva a encontrar a qualidade do pensamento e a emoção que esse sentimento produz. Nessa perspectiva, nossa oração baseada em nossos sentimentos deixa de ser algo a ser obtido para se tornar algo a ser aceito e o resultado desejado que já está sendo criado. No tempo dos essênios, as palavras eram as mais fortes e poderosas que tínhamos, razão pela qual a igreja e os poderes que ocultaram este manuscrito para escravizar e continuar a dominar o mundo inteiro. Onde estão esses manuscritos? Não sabemos, mas procuramos nos aproximar da verdade, porque a verdade é a única coisa que nos libertará.